não aconteceu o erro. Eu falei, pô, o outro não é assim. Voltei isso, ó. Voltei isso. Vamos lá. Tô sentindo que vocês não são crianças. Você sabe brincar? Vivo. Sempre vivo. Vivo. Cada um tomando conta do seu, cada um no seu quadrado. Morto! Vivo! Sempre vivo! Extremamente morto! Vivo! Parabéns pra vocês, bate palma aí!